meu canal. Se você não me conhece, meu nome é Melanie. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E o vídeo de hoje é um vídeo um tanto quanto delicado. Estamos passando por um momento bem difícil mundialmente. Então, decidi pensar positivo em uma situação tão difícil e separei algumas diquinhas para vocês do que fazer nesse momento aí de quarentena. Eu também estou e eu separei o vídeo com as dicas que eu estou fazendo aqui com a minha família e que vocês também podem fazer aí com a família de vocês. Então, a primeira dica é você aprimorar o seu hábito aí da leitura. Se você já tem costume de ler, melhor ainda, você vai só dar mais atenção para esse hobby que você tem. E se você não tem o costume de leitura, passe a ter, que é algo assim fundamental, não dá nem para listar tantos objetivos que tem com o hábito da leitura. Eu até parei um pouquinho de ler ultimamente pela correria, mas na minha adolescência, assim, de uns 14 a 17 anos, eu tinha muitos livros para ler e isso me ajudava tanto em vocabulário quanto em a fala mesmo, tipo apresentação de trabalho. Eu tinha mais palavras no meu vocabulário, palavras formais, então isso te ajuda assim em N razões. Então, para você voltar aí, volta às aulas novamente, volta às aulas parte 2. Então, para você voltar super craque, dá uma olhadinha em alguns livros que você tem perdido pela casa, ou então baixe PDF pelo computador, que dá super certo e você ainda economiza dinheiro. Podemos deixar de fazer agora é parar de estudar. Por quê? Estaríamos agora em um período de estudos. Então, se você chuta o balde e fala é férias, vou ficar só assistindo séries, só dormindo, não, foca, porque é o que eu disse para vocês em não sei quantos vídeos aqui do meu canal. Eu sempre, na minha vida inteira, gostava de deitar o cabelo no primeiro semestre para no segundo semestre ficar mega tranquila. Então aproveita que você está em casa agora e sei lá, faz um tanto de resumo, aproveita que você já tem as suas apostilas, vai em alguns conteúdos assim mais para frente, dá uma olhadinha, faz um resuminho ali, mesmo que você não entenda tudo. Isso vai te ajudar super e você vai ganhar tempo quando as suas aulas voltarem, porque aí você fica por conta só de fazer as suas revisões de cada prova. Outra coisa que todos vocês podem começar a fazer, que vai ajudar até aí no quesito intelectual de cada um, é começar a aprender uma nova língua. O que custa você fazer isso? Tem várias ferramentas disponíveis gratuitamente na internet que podem te ajudar nesse quesito e que é super passatempo, porque, sério, passa muito tempo quando você quer aprender uma língua. Eu estou aprendendo atualmente o inglês e estou deitando cabelo, já que eu estou em casa sem trabalhar. Tô aproveitando para colocar em dia assim tudo, deitar o cabelo no curso e adiantar os meus conteúdos. Outra coisa que a gente sempre esquece ou deixa para lá por não ser, sei lá, tão importante comparado aos seus compromissos diários, é dar atenção para os nossos bichinhos. A nossa vida de ser humano é muito corrida, estamos sempre com compromisso, é prova que a gente tem que estudar, trabalho que a gente tem que fazer, trabalho que a gente tem que ir. Então, a vida de ser humano é uma coisa assim bem complicada e complexa. E eu não sei vocês, mas quando eu tenho um dia mega tenso e estressante, é eu chegar em casa e brincar com os meus cachorrinhos que eu me sinto assim mega leve e tranquila. Então, vamos fazer essa quarentena se tornar algo assim de rotina. A gente sempre tá brincando com os bichinhos porque eles também precisam de atenção, não é só a gente, ser humano. A gente também se sente carente. Imagina um bichinho, você chega lá, não dá atenção, não faz carinho nele. Ele se sente triste e sozinho. Então, vamos mudar isso. E esse é um objetivo aí pro pós-quarentena. Outra coisa fundamental para quem tem baixa imunidade, que nem eu, é fazer assim uma dieta mega saudável, principalmente nesse período que é bem perigoso. Então, eu tô fazendo salada de fruta todo santo dia, tô tomando muita água e tô fazendo muita coisa diferente, mudando meus hábitos de alimentação, horário de dormir. Então, estou mudando muita coisa. E se vocês quiserem, comenta aqui embaixo que eu posso gravar um vídeo de como fazer essa aguinha aí, que fica com um gostinho diferente para quem não curte assim beber água mesmo e fala que não tem sabor. Enfim, eu posso gravar vídeo para vocês. Então, comenta aqui embaixo se você tem interesse nesse vídeo, que eu posso estar gravando sim. E não é porque eu não gosto de beber água, tá, galera? É só porque eu já vi muita gente comentando falando que não curte beber água sozinha. Então, é um vídeo que eu acho que vocês achariam bem legal de fazer aqui no canal. Então, comenta aqui embaixo o que você acha. Agora, o que vocês acham de fazer um caderninho de receita?
Eu pensei isso antes da quarentena estourar, então eu já tenho algumas receitinhas anotadas, mas agora na quarentena eu vou lotar o meu caderno de receita e eu vou gravar tudo pra vocês. Inclusive, tá vindo um vídeo aí grandão pra vocês com não sei quantas receitas, eu perdi até a conta. E eu vou fazer vários, vou tentar fazer vários nessa quarentena, vou tentar fazer vários vídeos, inclusive, não só de receitas. E eu vou também gravar um vídeo de receita, tipo, ensinando a fazer cada receita. Eu acho que é um bloco legal que vai lançar aqui no canal. Então só aguardem a cena dos próximos capítulos. E essa receitinha, ela é super fácil de fazer. É a primeira vez que eu tava fazendo ela, mas pela a forma de fazer assim que eu anotei, ela é bem facinho e não tive dificuldade nenhuma. Eu só segui o passo a passo e deu super certo. Então eu adicionei esses ingredientes, que eu vou gravar um vídeo, inclusive, colocando direitinho o passo a passo para vocês. E aí, depois de adicionar todos os ingredientes, eu fui na batedeira. E até virar um creminho que você tem que ficar batendo, eu coloquei na velocidade máxima. Foi bem rápido, foi tipo coisa de 3 minutinhos. Eu coloquei em banho-maria, tirei do fogo, coloquei em banho-maria e fui batendo com a batedeira. E foi coisa rápida, não demorou muito não. Então eu consegui o ponto rapidinho e aí eu já fui para os outros passo a passos que tem da receita, que é adicionar o resto dos ingredientes, que é a farinha, eu usei farinha integral. Também usei coco ralado. Eu não achei o coco em si para ralar, que eu prefiro. Não gosto muito de comprar o de saquinho, mas como eu não achei, eu comprei o de saquinho e coloquei. Depois eu quero testar com o coco natural mesmo e ver qual que vai ser a diferença. Com certeza vai ser assim, exorbitante.
My plants were thirsty anyway. I'm a ghost, but it don't matter. I play hide and seek with shadows. I love it when I see you. Do you love it when you see me? I watch the sun get reborn every morning. Bom, e depois de mexer toda a mistureba, eu usei a mão mesmo, porque com a colher não tava dando certo. Aí eu coloquei um papel filme e deixei na geladeira por 3 horas. E aí depois é só enrolar, fazer as bolinhas, né? E colocar na forma untada. Você pode também usar papel manteiga. And watch the wrinkles form. Let's watch the wrinkles form. See you on the seat to tree, or when my words mean something bigger. The mold it blossomed to a flower. It's in my hourglass, so it can last forever and ever. Let's watch the wrinkles form. Bom, e como eu sei que é uma loucura ficar com a família toda junta aqui em casa, então nem se fala, a gente costuma jogar muitos jogos com essas cartinhas, que assim, dá bagunça, mas é uma baguncinha gostosa. Então você faz um petisco ali gostosinho e joga um baralhinho que, assim, o tempo voa e você nem sente. É uma coisa bem legal, desde que todo mundo tenha paciência. E é uma coisa, assim, sadia. Um jogo em família é super sadio e faz super bem. Poderia faltar a maratona de séries, né? Com certeza, já que estamos presos em casa, o que a gente faz? Maratona série. E para quem gosta de dorama ou qualquer outro tipo de série, desde que seja asiática, eu super recomendo esse site, que é o viki.com. Ele é gratuito. Mas se você quiser fazer uma conta paga para não ter anúncios, vai do seu critério. Eu vou no gratuito mesmo, porque não tem problema. Eu não vou gastar dinheiro só para não ter anúncio. Então eu super recomendo esse site para quem adora dorama. E outra coisa que também não pode faltar é a gente cuidar da nossa pele, certo? E como eu disse no começo do vídeo, temos uma vida mega corrida. Então, como sempre, a gente nunca tem tempo de cuidar da pele. Aproveita a quarentena e coloca aí tudo em dia. Eu costumo esfoliar minha pele uma vez por semana, mas a hidratação e o creme, a máscara facial que eu faço, é um dia sim, um dia não. Eu liberei vídeo aqui no canal ensinando como fazer a máscara de talco e leite. Então, quem quiser ver direitinho como que faz, passo a passo, tem um vídeo aqui no canal. E o esfoliante eu estou ensinando para vocês agora no vídeo, que eu faço uma vez por semana e dá super certo. Thank you.
agora para quem prefere um filminho, as empresas de TV a cabo, a NET, a Sky, a Claro, liberaram os canais para que as pessoas possam se manter entretidas em casa. Inclui os tão almejados telecines e eu super vi e tá realmente funcionando. Eu tenho aqui a Sky e, sério, tá tudo liberado, então aproveita e vai maratonar seus filmes aí preferidos que você não faz há muito tempo, não é mesmo? Outra coisa que eu super amo é jogar no computador e eu deixei pra vocês aqui um site favorito que eu tenho desde pequena. E assim, é meio infantil, mas eu amo esse jogo e eu tô recomendando pra vocês. Então, antes de me julgar, vai lá jogar e ver como é que é. É legal, é divertido e o tempo passa e você nem vê. É o que importa, né? Outra coisa que todo mundo, sem exceção, todo mundo mesmo tem que fazer é exercício caminhada em casa. Por quê? Vai te ajudar a aumentar a sua imunidade e você não vai ficar parado. Olha só, tem dois benefícios de uma vez. A caminhada tem como você fazer sim em casa. É só você selecionar uma parte plana da sua casa e fazer, desde que você não pare e ande de forma correta. Então tem como sim você manter sua vida ativa em casa. E também organizar as suas coisinhas. Escrivaninha, armário, quarto, dá uma ajudinha para sua mãe e aí com isso você vai se sentir bem em ficar tanto tempo nesse espaço. E é esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo o que você está fazendo aí na sua quarentena. Compartilha com um amigo para ele ter ideias aí do que fazer. E o principal, vamos pedir a Deus todos os dias para que isso termine rápido e que diminua o percentual de pessoas que estão falecendo com isso. Vamos ter consciência e empatia com o próximo. Um super beijo e até o próximo vídeo.